Boa noite. É um grande prazer de estar aqui com vocês. Estamos muito felizes de poder conversar com vocês, ter contato aqui dos Países Baixos, da Holanda, com o TV Floripa, programa Cá Entre Nós. Há também uma razão especial para estarmos aqui, para falar com vocês aqui na Holanda, outro lado do oceano, porque na próxima quinta-feira começa o ITC, o International Theosophical Conferences, Conferências Internacional de Teosofia. Eu sou Barend Forum, sou membro da Sociedade Teosófica Ponte Loma, Haya, Blavatsky House, Haya, na Holanda. A teosofia, a sabedoria antiga, é uma doutrina que é muito, muito profunda. Mas também é uma filosofia de vida que todo mundo pode aplicar. Não é uma religião, mas é a síntese da religião, filosofia e sabedoria. Os ensinamentos teosóficos são, como já falei, muito profundos. Mesmo os pensadores mais brilhantes não podem compreender a teosofia completamente. No entanto, até uma criança pequenininha, pode entender as ideias básicas da teosofia. É a ideia mais básica da teosofia, é a ilimitabilidade. Ou seja, a vida não tem começo e não tem fim. Sempre existimos e sempre existiremos. A vida não tem começo e não tem fim. Todos nós somos parte deste princípio ilimitado de vida. E quando falo todos nós, eu não só me refiro a seres humanos, também, claro, eles fazem parte, mas também animais, plantas, minerais, planetas, sóis, tudo que existe faz parte daquela ilimitabilidade. Nós viemos da mesma fonte. E, por isso, fraternidade é um fato na natureza. A fraternidade universal é, portanto, a ideia central da teosofia. Aqui ao meu lado, Erwin Bomas. Erwin Bomas faz parte do conselho do ITC. Ele é moderador da próxima conferência da ITC. Eu vou perguntar a Erwin algumas perguntas, ele vai responder em inglês, que vou traduzir em português. Erwin, o que é o ITC? ITC is a platform by theosophical organizations and theosophists for theosophical organizations and theosophists. É uma plataforma de teosofistas e para teosofistas e de organizações teosóficas e para organizações teosóficas. But all students of theosophy are interested in this wisdom are welcome to come and visit. Todo mundo que está interessado na sabedoria teosófica, seja bem-vindo. Because each year we organize a conference somewhere in the world. Todo ano a ITC organiza uma conferência em qualquer parte do mundo. And we meet each other, we share experiences, and we also exchange our insights about theosophy. Nós encontramos um ao outro, nós trocamos de ideias, trocamos nosso conhecimento da teosofia. Because we all think it's very important that as many people can become acquainted with this eternal wisdom. Porque nós achamos que é muito importante que todo mundo pode conhecer, tenha uma possibilidade de conhecer essa sabedoria antiga. And at ITC we exchange ideas how can we reach
more people and do a better job as theosophists. En ITC não somente estuda teosofia, mas também troca ideias como se pode espelhar a teosofia na melhor maneira que é possível. And this is the first year that we are having an online conference. A primeira vez que tem uma conferência online, né, pela internet. Hey, what is the theme of the topic of the conference of this year? O que é o tema desse ano? The theme for this year is humanity, the key to harmony in nature. A humanidade, a chave para a harmonia na natureza. And can you tell something more about it? Please, contact. Yes, from the theosophical perspective, we say that nature is an interconnected living whole. A perspectiva teosófica pode dizer que a natureza é um tudo interconectado. Todas as partes da natureza estão interconectadas. So nature is not ruled by chance or by accident. So não há acaso, nada acontece sem uma causa. All living beings influence each other and contribute to the harmony. Todos os seres vivos têm influência um ao outro e dá uma contribuição para o tudo. So also humanity, human beings have a very important role to play in nature. Então, seres humanos têm um papel muito importante na natureza. But from the theosophical perspective, we do not only mean the role we have on the outer part of nature, but even more important the role we play on the inner realms of nature. Da perspectiva teosófica, a humanidade não tem papel no mundo exterior, mas mais importante no mundo interior. We say, you could say that the outer climate is a reflection of our inner climate. O clima exterior é uma reflexão do clima interior. Eu vou perguntar o que ele quer dizer com clima interior. What do you mean with inner climate? We say that man is what you see is that we have a certain mentality, we have certain way of thinking, and by the way we think, we also act. Homem tem uma mentalidade, uma maneira de pensar, e conforme a maneira que ele pensa, ele também age. And if we don't act from the spiritual insights, the spiritual wisdom, se você não age do entendimento espiritual, but only from our own insights, our own desires, mas só por causa do desejos, para satisfazer os desejos, we create this harmony in nature. Se cria essa desarmonia na natureza. And we think that the events we see in nature right now, ecological disasters, like for instance the forest fires in Brazil beginning of this year, but also the coronavirus outbreak. O que está acontecendo agora na natureza, por exemplo, os fogos que tinha na Amazônia no começo do ano, mas também a pandemia do vírus, do coronavírus. Those are actually reactions to restore harmony. No fato, esses desastres são reações da natureza para restabelecer o equilíbrio na natureza. And they force us also to change from within, in our inner perspective. Eles forçam a gente para mudar interiormente. And to think about our responsibility for the whole. Nós temos que pensar e saber a nossa responsabilidade para tudo. So if you think about questions like what is nature, what is harmony, and what is humanity's responsibility for harmony in nature? Se você pensa sobre as questões, o que é a natureza, o que é a humanidade, o que é a harmonia,
o homem faz com a harmonia na natureza. We think that this moment also of crisis is a very moment to for change. Então essa crise também é um momento excelente para mudar, mudança. So we think this theme is very topical, actual. Então esse tema é muito atual, né? É muito importante de dia de hoje. Aaron, eu vou perguntar a ele por que também em português, hein? Aaron, why? I think it's always in English, the ITC. This year also in Portuguese. Why? Well, actually, a year ago we planned to come to Brazil for this conference to organize it at the Paraíso na Terra Center in Brasília. Esse ano foi planejado de ter uma conferência no Brasília, na Paraíso na Terra, que é terreno lá perto da Brasília, que pertence à Sociedade Teosófica do Brasil. And because of the pandemic, we couldn't continue having it in Brasília. Mas por causa do corona, pandemia, né, não podia nos encontrarmos no Brasil. But thanks to the new technique and many volunteers, we can have the conference online and also in Portuguese language. Mas graças à tecnologia moderna, é porque tem voluntários que podem traduzir as palestras, nós podemos também ter uma conferência online. Aaron, there's a lot of literature on readings on the site of ITC. Why? Tem no site do ITC tem muita literatura teosófica. Eu vou perguntar a ele se ele pode falar alguma coisa sobre isso. Can you tell something about the literature? Yes, we collected some very important excerpts from the theosophical writers, such as Blavatsky, her teachers, and also De Perucker and other writers. O ITC colecionou extratos, trechos da literatura mais importante sobre os temas da Blavatsky, Helena Blavatsky, e dos mestres da Blavatsky. Mm-hmm. And some of these pieces of literature are translated for the first time in Portuguese language. Algumas dessas trechos da literatura teosófica pela primeira vez é traduzido na língua portuguesa. I think De Perucker was never translated in Portuguese, isn't it? That's right, yeah. De Perucker, dos professores teosóficos, nunca foi traduzido em português. Agora tem uns extratos no site. And we invite you all to take a look at these readings and discover for yourself the wisdom that is there. Aconselhamos de olhar no nosso site, olhar na literatura e descobre que realmente tem uma sabedoria na literatura, nas trechos da literatura, não só livros grandes, mas na literatura. Is it obliged to study it in order to participate the conference? We of course recommend everybody to study the readings, but if you are new to theosophy, you can also join, but please take a look and find out for yourself. Não precisa de estudar, mas é um conselho muito forte, porque se você lê a literatura, você percebe mais sobre o tema. Mas claro que todo mundo pode participar. Eu vou perguntar como se inscreve. How do you register for the conference? Well, everyone can register on our website, theosophyconferences.org. But you can also find the link at the website of the TS do Brasil, sociedadeteosofica.org.br. Então pode ir para o site do ITC, pode ir para o site da Sociedade Teosófica do Brasil, tem um link para o ITC, e todo mundo pode se inscrever assim. Eu vou perguntar a Ellen sobre as oficinas. Aaron, there are workshops as well. Can you tell something about the workshops?
Yes, one of the most important goals of ITC is what we call cross-pollination. Uma das coisas mais importantes da ITC é polinização cruzada. So next to lectures and presentations that anyone can follow. So além das palestras que todo mundo pode seguir. We also have small group discussions with about 10 people, so you can really interact with each other and exchange your understanding of this wisdom. Tem também grupos de mais ou menos 10 pessoas que podem comunicar com os outros, perguntar um ao outro, ou trocar ideias. E isso é uma coisa que é muito importante, porque você aprende do outro mais do que só escutando palestras. And there are also some Portuguese speaking groups, but there are a limited number, so please be quick if you want to join. Ah, também grupos portugueses, né? Também misturado com outros, mas os grupos portugueses têm um limite no número de participantes também por razões técnicas. Então, se realmente você quer participar nas oficinas também, tem que se inscrever rapidamente, caso contrário, você que estará cheio, né? Uma última pergunta, Ellen, the last question. Why do you think the ITC is important? Por que o ITC é importante? I think for two main reasons. Para duas razões. First, that this theosophy is really universal wisdom. Porque a teosofia é sabedoria universal. You can solve any problem you have in life with the teachings of theosophy. Você pode resolver qualquer problema que você tem na vida com a ajuda da teosofia. But the second one is that there are many theosophical organizations and branches all over the world since the foundation of the Theosophical Society by Madame Blavatsky. A segunda razão é que desde que a fundação da Sociedade Teosófica por Helena Blavatsky, tinha muitas organizações diferentes. But they all share the same source. Claro que tudo vem da mesma fonte. And at ITC we really work together to do a better job in spreading this wisdom. No ITC tem uma cooperação, todo mundo trabalha junto para fortalecer um ao outro e para melhor espalhar a teosofia. Because we think that the more people that get to know theosophy, o mais gente que vai conhecer, que conhece a teosofia, and apply it in their life, e aplica a teosofia na vida deles, the more brotherhood we will create in this world, o mais fraternidade vai ter no mundo, and as a consequence also have more harmony in nature. É, como consequência da fraternidade, também faz ser mais harmonia na natureza. Aaron, muito obrigado. Obrigado. E eu vou dar uns dados ainda para vocês. A ITC começa quinta-feira, 23 de julho, mas isso é só o registro, né, para verificar que tudo está funcionando corretamente com o seu computador, então durou mais ou menos só 5, 10 minutos. Aí, sexta-feira, nós começamos a 1 da tarde, com palestras e oficinas, até 18 horas, quer dizer, 6 da tarde. Sexta-feira, sábado, a mesma coisa, também de 1 até 6 da tarde, também com palestras e com oficinas. E domingo, 1 hora, tem uma avaliação, dura mais ou menos meia hora, e depois tem a reunião anual de sócios. Então, todo mundo pode se tornar sócio, né? Também no site do ITC, não custa nada, pode se tornar sócio. Então, infelizmente, não podemos nos encontrar pessoalmente, mas graças à internet, graças ao Zoom, nós podemos nos encontrar no nosso computador e, mais importante, na nossa mente
em nosso espírito. Espero que eu vejo muitos de vocês lá. Um grande abraço da Holanda para vocês, para o Brasil, para todo mundo. Muito obrigado. Obrigado.